Galera, você sabe que provavelmente quem já me assistiu sabe que eu tenho medo de laje, né? E aqui eu tô em cima de uma. Ó. Embaixo. O que eu tava achando estranho é que ela balança mais que o normal, né? Então vamos ver lá embaixo. E a gente tá descendo as escadas. Eu tento descaracterizar o máximo possível o local. Pra ele tá curioso, né? Curioso demais no mundo. Aí. Senão acaba de um vídeo zoeiro, acaba virando uma denúncia, né? Tem que tomar cuidado com o que enquadra dentro da gravação. Vocês não estão me vendo, vocês não estão me vendo. Bom, agora vocês vão me ver. Ó, aqui é o fundo daquela laje lá, ó. Barra de ferro, barra de madeira trançada, compensada. Eu vou mostrar pra vocês a ferragem lá em cima. Aqui, ó, é aquela barra de ferro que a gente viu lá embaixo. Foi feita uma viga de concreto armado dentro dela. Mas aqui é a madeira compensada, ó. A laje tem essa trama de ferro aqui que é usado para chão, né, para calçada, malha de ferro, ó, viga compensado concreto. Se acredito se tivesse colocado os trilhos e isoporou H7, daria para confiar, né? Mas como não foi feito isso, eu não boto muita fé, não. Por isso que eu tenho medo. Construção é um negócio complicado, a gente nunca sabe o que que tem debaixo da pintura.